Olá pessoal, estamos iniciando mais uma videoaula. Hoje nós vamos aí atender o pedido pessoal que está querendo que a gente faça um vídeo mostrando como fazer um temporizador retentivo, né? Utilizando o CLP da Delta. Vamos à aula. Então pessoal, na videoaula de hoje eu vou mostrar para vocês como fazer um temporizador de maneira que quando ele estiver contando o tempo, se acabar a energia, né? Quando voltar, ele vai concluir a contagem de tempo que ele estava determinado. Ou seja, ele não vai começar do zero novamente. Então, vou mostrar aqui, o temporizador normal, ele não faz isso. Se você colocar aqui, por exemplo, uma entrada ligando uma saída. Vou colocar aqui, por exemplo, a entrada X0, ligando a saída Y0 e ao mesmo tempo vai ligar um temporizador, um TMR. Então vou colocar aqui o T1, vou colocar um tempo aqui de 10 segundos. 10 segundos eu tenho que colocar aqui 100, né? E vou colocar um contato de sela aqui do Y0. Para poder, quando eu acionar a chave, ele vai selar e vai ficar ativado. Eu posso voltar a chave à posição zero. E vou colocar aqui o desliga, né? Que seria o próprio T1 quando ele atingiu o tempo. Então, dessa forma aqui, eu ligo, ativa a saída, ela liga, vai contar o tempo de 10 segundos. Quando é 10 segundos, ele pega e desliga ele automaticamente. Então, vou descarregar isso aqui no meu CLP, tá? Já estou conectado o CLP aqui com uma entrada digital, né? O X0 ligando a saída, ligando o CLP. Vou atualizar meu driver aqui, porque tá dando um pau no driver aqui. Adicionar aqui com 3, ok. Vou adicionar aqui o driver, communication settings, ok. Vamos tentar descarregar agora no CLP, que ele não estava descarregando. Novamente, agora deu certo. Às vezes o COMGR pode dar uma travada, gente. Você pode fechar, abrir novamente ou reinstalar o driver, né? E aí ele volta a funcionar. Pode ser algum problema no cabo, né? De conexão. Às vezes estou esbarrando no cabo aqui. Então, beleza. Descarreguei o programa. Vou colocar aqui online e vou fazer o teste. Quando eu acionar a chave X0, que é essa chave aqui, vai ligar a minha saída Y0. Posso voltar a chave à posição normal e vai contar o tempo. No caso aqui já deu 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 segundos ele desligou. O que que acontece se eu acionar essa chave? Ele estiver contando, vamos supor que já contou aqui 3 segundos, eu desliguei. Até a fonte desligar ali, ele contou, já contou 6 segundos. Quando eu voltar com o meu CLP, a energia nele, ele vai voltar zerado, né? Ele vai considerar que não aconteceu nada, ele não vai terminar de contar o tempo, vai ficar travado ali onde vai partir do zero de novo, se você acionar a chave novamente. Só que a pessoa quer que quando ele volta, se ele estiver ligado, ele continue ligado e continue até terminar o tempo, né? Depende do que você estiver acionando, tá? Então, como você faz isso? Eu vou deletar aqui, então, essa linha, né? Vou colocar aqui para editar. Vou passar para offline, fica mais fácil. Vou deletar aqui. O que que a gente vai fazer? Nós temos que usar endereços retentivos, né? Quando você vem aqui na CPU, aqui, no caso a minha é o SS2, você tem aqui a parte da retentive range, né? Você dá dois cliques aqui no retentive range, ele me mostra aqui, ó, os bits de memória, que são retentivos. O que é retentivo, gente? Se acabar a energia, quando voltar, ele volta no estado que ele estava antes de desligar. Se ele estava em 1, ele volta em 1. Se ele estava em 0, ele volta em 0. Então, eu tenho a memória M512 ou M767, então M512, M513, M514 e assim por diante. E tem o bloco 2 aqui, que é a partir do M2048 até o M4095. Então, tem memória para à vontade. Tem contador, tem esse bit aqui que é usado muito em alarme, né? É os step. E tem aqui os bits de dados, são os registradores, né? Que a gente usa muito em IHM aí. A gente já fez vários vídeos mostrando aí. Inclusive, a gente já fez vídeo mostrando o que é endereço retentivo e não retentivo. Então, a minha memória, que é o M512, é a minha primeira memória retentiva. O que é que eu vou fazer? Quando eu acionar minha chave X0, então, eu vou setar esse M512. Então, se eu acionar a chave X0, ele vai fazer uma instrução set do meu M512. Instrução 7 é como se fosse o liga com selo. Você apertou o X0, ele ligou. Você pode tirar o X0 fora, que o bit vai ficar ativado, ligado, até que ele receba um reset, tá? Então, quando ele estiver ativado, ele que vai ligar minha saída, meu Y0. Que aí eu garanto que se o M512 está ligado, automaticamente a minha saída Y0, que é a minha lâmpada, vai ficar ligada durante todo o tempo que o M512 estiver ativado. Beleza, aí agora eu vou fazer o que? O temporizador, né? Vamos supor que eu quero 10 segundos, tá? Então eu vou colocar aqui o TMR.
Só que eu não vou colocar o temporizador para contar 10 segundos, porque eu não tenho o temporizador retentivo. Eu vou fazer esse temporizador gerar um pulso para mim de 1 em 1 segundo. E vou jogar em um contador que o contador é retentivo. Eu tenho um contador retentivo. Então eu vou colocar aqui, ó, ele vai contar quando? Quando eu acionar o liga, né? O liga vai ativar qual memória? O M512. Então, se o M512 estiver ligado, o temporizador, né? Eu chamar aqui de T1, vai contar aqui 1 segundo. Então tem que colocar 10. Quando ele der 1 segundo, ele tem que reiniciar o meu temporizador de novo. Então eu vou colocar um contato normal fechado dele aqui, ó, em série com ele, que é o contato normal fechado do próprio T1. Então, o que que acontece aqui, gente? Acionei X0, ligou M512. Ele habilitou aqui, o temporizador vai contar um tempo, quando der 1 segundo, ele vem aqui e abre. Abriu, ele desliga ele, ele volta à condição inicial de novo, ele vai contar mais 1 segundo. Então, ele vai ficar gerando um pulso a cada 1 segundo. Então, eu vou fazer o que agora? Eu vou criar agora um contador, na outra linha, eu vou colocar um bloco contador, um contador retentivo. Se você vier retentive range no contador aqui, ó, no C, o contador C112, ele é retentivo. Se ele tiver com valor, já tiver contado 20, 30, qualquer valor que ele já tiver contado, acabar a energia, quando voltar, ele volta com o mesmo valor que ele já contou. Então, vou usar aqui o contador que é o CNT, né? Vou chamar aqui C112. E vou colocar para ele contar o quê? É 10 segundos, né? Então vou colocar aqui. Aqui eu tenho que colocar 10, porque ele não está contando o tempo. Ele está contando, já está contando realmente os segundos, né? Então eu vou. Quem vai dar os pulsos nele? Quem vai dar o pulso é o próprio temporizador T1. Então eu vou colocar aqui o contato do T1. Porque cada pulso que o T1 der, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quando der 10, o contador chegar em 10, eu já tiver atingido o máximo dele aqui, né? Eu vou mandar ele resetar minha saída, vai desligar minha saída. Então, vou criar uma linha aqui e vou colocar aqui, ó, o contador C112. Quando atingir o contador C112, deixa eu descer aqui para a gente enxergar melhor. O que que ele vai fazer? Ele vai resetar meu M512 e vai resetar o próprio contador, para o contador começar de zero novamente. Uma vez que ele atingiu a contagem, ele tem que começar de zero novamente se eu acionar a chave, né, mais uma vez. Então, aqui vai entrar um reset do M512, porque eu resetando o M512, automaticamente ele vai desligar minha saída. E vou mandar também ele resetar aqui o C112, que é o contador, para resetar, para começar de zero novamente, tá? Então, vamos ver isso aqui funcionando, tá? Vou descarregar isso aqui no CLP. Ok. Já descarregou o programa aqui, né? Vai chegar aqui 100%. Aí a gente vai passar para online e vamos testar, né, se o programa está realmente funcionando. Beleza. Posso fechar aqui. Vou colocar online. Se você tem dificuldade aí, quer aprender a programar o CLP, gente, nós temos o treinamento aí de CLP e IHM, né? O curso básico, e temos também o curso avançado, além do curso Top 10. Acesse aí o primeiro link aí abaixo do vídeo que você vai saber como fazer inscrição para esse treinamento. Aprender a programar, aprender a usar o software, né? Você pode baixar o simulador na sua casa, aprender a mexer com ele, mesmo sem ter o CLP físico, né? Muita gente aqui que já assistiu esse treinamento nosso, eles compraram, né, o treinamento, compraram também o CLP, né? Aí eles encontraram o CLP no mercado, a gente não vende, né, esse produto. É, a gente não tem estoque aí, sim, para poder fornecer, mas o pessoal comprou, e o investimento é em conhecimento, né, gente? Sempre vale a pena, tá? Então vamos testar aqui agora. Eu vou acionar aqui, vamos ver se está faltando mais alguma coisa, né? Pelo que eu vejo aqui, parece que está tudo certinho. Vou acionar o X0, vai acionar aqui a memória, vai ligar aqui meu Y0. E ao mesmo tempo vai contar os 10 segundos. Então, ó, cada pulso que dá aqui, o T1 dá um pulso aqui, tá contando, ó. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deu 10, resetou, o contador foi a zero e desligou. Então, o funcionamento normal tá acontecendo. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou ligar. Liguei, tá contando. 1, 2, 3, 4, 5. E eu tirei aqui, ó. Ele chegou a contar 5 segundos, tá vendo? Tirei aqui, ele vai perder até a comunicação. Pode ser que vai dar erro de comunicação aqui. Mas quando eu ligar, ele só tem... E a lâmpada ligar, ela vai ter que contar apenas mais 5 segundos. Ela não pode ficar contando mais a partir do zero, não, ó. Liguei, vai energizar ela. 1, 2, 3, 4, 5. Desligou. Viu que ela não contou os 10 segundos todos? O erro de comunicação é porque, como eu desliguei o CLP, ele perde comunicação. Só eu mandar conectar novamente. Já está conectado. Então, vou acionar de novo, ó. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7. Contou 7, né, ó. Então a lâmpada estava ligada, ou uma irrigação estava ligada, já irrigou lá 7 segundos, né? Você pode colocar o tempo que você quiser. Quando eu voltar, ele vai habilitar a saída e vai contar só o resto do tempo. 8, 9, 10. Ok? Então, isso aqui é uma forma de você utilizar realmente os seus ranges retentivos, tá? Então, espero que vocês tenham gostado, tenham aprendido conosco aí a fazer lá um temporizador retentivo. E que isso ajude vocês aí em algumas aplicações. Um abraço e até a próxima videoaula.